Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado, Senhor, por mais um dia de vida e saúde. Que o Senhor venha nos abençoar, nos proteger, perdoar todos os nossos pecados, abençoar todos os nossos familiares e amigos, livrando-nos de todo mal, hoje e sempre. Amém. Convido você a ler a Bíblia mais uma vez conosco. A leitura de hoje é Malaquias, capítulo 3, do versículo 6 ao versículo 12. Aliás, ao versículo 18. Só que nós faz do versículo 6 ao versículo 12, nós fala sobre o roubo no tocante aos dízimos e às ofertas. E do versículo 13 ao versículo 18, nós fala a diferença entre o justo e o perverso, beleza? Que aí nós termina a leitura de Malaquias e já passa para o Novo Testamento, beleza, pessoal? Vamos para a leitura de Malaquias, o último versículo o último capítulo é o capítulo 4, beleza? O roubo no tocante aos dízimos e às ofertas. Porque eu, o Senhor, não mudo. Por isso, vós, ó filhos de Jacó, não sois consumidos. Desde os dias de vossos pais, vós desviastes dos meus estatutos e não os guardastes. Tornai-vos para mim e eu me tornarei. Para vós outros, diz o Senhor dos exércitos. Mas vós dizeis: em que havemos de tornar? Roubará o homem a Deus? Todavia vós me roubais e dizeis: em que te roubamos? Nos dízimos e nas ofertas. Com maldição sois amaldiçoados, porque a mim me roubais, vós, a nação toda. Trazei todos os dízimos à casa do tesouro, para que haja mantimentos na minha casa. E provai-me nisto, diz o Senhor dos Exércitos, se eu não vos abrir as janelas dos céus e não derramar sobre vós bênção sem medida, por vossa causa, repreenderei o devorador, para que não vos consuma o fruto da terra, a vossa vide no campo não será estéril, diz o Senhor dos Exércitos. Todas as nações vos chamarão feliz, porque vós sereis uma terra deleitosa, diz o Senhor dos Exércitos. Quando vamos fazer a leitura, pessoal, do versículo 13 ao versículo 18 do mesmo capítulo 3, que é a diferença entre o justo e o perverso. As vossas palavras foram duras para mim, diz o Senhor, mas vós dizeis que temos falado contra ti. Vós dizeis: inútil é servir a Deus que nos aproveitou, temos cuidado em guardar os seus preceitos e em andar de luto diante do Senhor dos Exércitos. Ora, pois nós reputamos por felizes os soberbos, também os que cometem impiedade prosperam. Sim, eles tentam ao Senhor e escapam. Então, os que temiam ao Senhor falavam uns aos outros, o Senhor atentava e ouvia. Havia um memorial escrito diante dele para os que temem ao Senhor e para os que se lembram do seu nome. Eles serão para mim particular tesouro naquele dia que prepararei, diz o Senhor dos Exércitos. Poupá-los e como um homem poupa a seu filho, que o serve. Então vereis outra vez a diferença entre os justos e o perverso, entre os que servem a Deus e os que não servem. Os que não o servem. Amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Graças sempre, meu Deus, por tudo. Segundo todos vocês, estão no nosso trabalho aí. Você que é inscrito no canal, obrigado pela inscrição. Quando não é inscrito, você que não é inscrito, se inscreva, deixe seu like, seu comentário nos vídeos, tá, pessoal? Se precisar pedir oração, deixe nos comentários também. Quando for a ore pelo mundo inteiro. Vamos estar sempre agradecendo a Deus pela vida, pela sua. Nós estamos aqui, quanto eu aqui do lado de cá gravando os vídeos, quanto você do lado lá assistindo. É porque Deus tem nos dado a vida, nos dado a saúde, nos dado a prosperidade, beleza? Então vamos agradecer a Deus por tudo. Quando estiver triste, angustiado, desempregado também, pessoal, caçando emprego, entregue nas mãos de Deus. Seja feita a tua vontade, Senhor. Isso é que nós devemos fazer, beleza, pessoal? E Deus vai resolver tudo no tempo e na hora certa, beleza?
Quero agradecer a todos vocês do nosso trabalho no canal Tem Tempo e Sempre os Anúncios, tá, pessoal? Obrigado por assistir nosso trabalho Sempre os Anúncios. Agradecer a todos vocês das nossas lives ao vivo, a todos vocês vendo a live gravada depois, tá, pessoal? E eu quero convidar todos vocês para participar das lives na segunda-feira às 20 horas, no sábado às 20 horas e nos domingos às 16 horas, beleza, pessoal? Sejam todos bem-vindos às nossas lives aí. Deus abençoe a cada um. Vamos na fé, sem ela anunciando, beleza, pessoal? Deus continue abençoando cada um mesmo. Deus continue nos dando muita paz, saúde, alegria, sucesso e prosperidade, nos dando coragem, nos dando paciência, calma, para nós estar aqui sempre agradecendo a Deus. E outra coisa, pessoal, vamos praticar a Bíblia, vamos praticar o que nós ouvimos de louvor, de mensagem bíblica, de tudo mais. Porque não adianta a gente estar aqui postando vídeo, e não adianta o senhor estar aqui postando vídeo, lendo a Bíblia e não praticando. Lógico, nós pecamos, nós erramos, nós estamos falhos, mas vamos colocar a Bíblia em prática, tá, pessoal? Não ser santo, ninguém consegue ser santo, mas colocar a Bíblia em prática, porque se nós não praticar, nós não vamos a lugar nenhum, tá, pessoal? Então não vamos se enganar. Tá aqui postando vídeo, ganhando like, ganhando comentário, visualização, monetizando o canal e tudo mais, e nada de praticar. A verdadeira monetização da nossa vida é a vida eterna, tá, pessoal? Então, se nós ler a Bíblia e nós refletir ela, se nós estudar o canal de oração, nós refletir ele, as mensagens que o pessoal posta lá, os louvor, a gente vai conseguir colocar a palavra de Deus em prática, beleza? Muito obrigado por tudo, Deus abençoe os nossos seguidores, Deus abençoe cada um dos familiares e amigos do pessoal que está assistindo nosso trabalho até o final. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Obrigado pelo like, pelo comentário. Obrigado pela inscrição também. E Deus abençoe os nossos familiares e amigos de perto e de longe. Vamos na fé que você é anunciando. E que a paz seja na minha casa, na sua casa, na casa dos nossos familiares e amigos, hoje e sempre. Amém. E até o próximo vídeo, se Deus quiser.